Otavílio, boa tarde ao ouvinte das Minhas FM, boa tarde à Dona Conceição, boa tarde à Dona Fernanda também. Dona Conceição, que é valente, que é mãe do Avílio, a Dona Fernanda, amiga. Estamos aqui todos para então esta merecida homenagem também, o Avílio. Avílio, muito boa tarde, obrigado por vires às Minhas FM. E vamos começar já pela tua medalha de bronze, que foi na Póvoa do Brasil. Foi uma medalha sofrida, mas merecida. Mas foi uma medalha sofrida, foram 2 meses de trabalho árduo, para me preparar e para me querer o resultado. Tu já é costume, enfim, ganhar as medalhas. Oliveira das Meias tem-te prestado a homenagem que tu mereces, Avílio? É isso, no ano passado também já ganhei uma medalha, também fiz uma entrevista, também me tenho homenageado. É assim, não posso dizer que não. Tenho muito tempo de chamar. Não te podes queixar? Não me podes queixar, não. Tu, nesta prova, qual foi a maior dificuldade que tu... Até porque tu dizias e estavas bastante contente pela medalha conquistada. Aspiravas a mais? Sim. Eu tinha trabalhado para mais, tinha trabalhado para o primeiro lugar. Já que há 4 anos atrás, no passado, europeu, que também decorreu cá em Portugal, em Guimarães, eu obtive o segundo lugar, portanto era vice-campeão europeu. E o meu objetivo era claramente o primeiro lugar, tentar superar o que tinha feito há 4 anos atrás. Olha, Avílio, e certamente uma medalha de bronze não é desprimor para ninguém. Ficaste defraudado? Defraudado não é bem a palavra. Fiquei um bocadinho desapontado porque, como dizia há pouco, o objetivo era o primeiro lugar. Mas já que não tinha mais, já que perdi que ganhou medalha de ouro, que também foi português. O que é que tu vais fazer para dizer aos oliveirenses que contem comigo, que uma próxima medalha e o primeiro lugar vem aí? Podem contar sempre com muito trabalho, como sempre faz. E vou tentar manter um bom nome das vezes mesmo, um bom nome. E vou tentar dar uma melhor em tudo o que faço. Já agora em dezembro, uma prova nacional que vou ter. Exatamente, vais em dezembro para o Campeonato do Mundo. Não. É outra prova. É uma prova nacional. Não é nacional. Começa agora o Campeonato Nacional e para as equipas, que começa agora em dezembro. O Campeonato do Mundo é já daqui a um ano. Muito bem. Avílio, para os ouvintes das Minhas FM perceberem, e também as Minhas TV perceberem, qual é a Bócia, qual é a particularidade que tem? O Bócia é essencialmente um jogo de estratégia e muita concentração. Eu jogo a Bócia é preciso muito treino, muita dedicação, sempre. Então, o meu treino diário é de 8 horas por dia. 8 horas por dia que treinas? Das 8h30 às 4h30, 5 horas da tarde, onde como um jogo para o almoço. Mas sempre 7h30 horas de trabalho. É muito trabalho. Yeah. E nestes últimos 15 dias que antes da prova, foram treinos intensivos mesmo. Entramos em estágio uma semana antes. A seleção tivemos em Gaia, tivemos em estágio, a ver se a Japão corria da melhor forma. Conquistamos 3 medalhas. O resto de Portugal podia ter conquistado, mas não foi mal. Não foi mal, é porque Portugal, na Bócia, até está muito bem. Sim. Portugal é um potência na Bócia. Apesar que agora os países estão bastante desenvolvidos, há mais competição e é bastante difícil competir. E porquê é que tu achas que é mais difícil? Porque os outros países estão a desenvolver-se de outra forma?
Evoluíram. E trabalham ainda mais que nós. Já que a gente trabalha muito, mas principalmente os asiáticos trabalham muito mais e com outras condições. E com outras condições. Quer dizer, que nós não temos. Nomeadamente, podes especificar. Por exemplo, hoje estamos a tirar que hoje seja uma modalidade profissional. Uhum. Que não é, hoje não dá dinheiro. Hoje não dá dinheiro, ou seja, muitos atletas que constituem a seleção nacional trabalham, ou seja, têm que abdicar das suas vidas profissionais para competir. E além disso, hoje não é só o atleta que compete, também são os acompanhantes que nos acompanham. Exatamente. Ou seja, eu não posso ir para um campeonato de hoje sem ninguém. Eu tenho que ir sempre acompanhar. Para cuidar de mim, para me dizer a minha necessidade de dia a dia, eu preciso sempre de alguém. De alguém. E eu vou pegar por aí, porque tenho a mãe do Abílio Valente, Dona Conceição Valente, muito boa tarde. A Dona Conceição, o Abílio falava que tem que ser sempre alguém para o acompanhar. A Dona Conceição certamente acompanha o Abílio. Não vai. Força, Abílio. Eu saí de casa às segunda-feira de manhã, 5:30 da manhã. Uhum. 6 horas de manhã de segunda-feira e já vou da casa às sexta-feira, 2 da tarde. Uhum. Ou seja, Eu não vivo em Oliveira permanentemente. Ou seja, tu estás mais tempo fora do que em Oliveira. Eu estou no Porto. O meu clube é uma associação, a Provincia de Porto, que me dá alojamento, que me dá comida, uhum, e que me dá as condições todas para trabalhar. Ou seja, a minha mãe me acompanha, o meu clube dá-me sempre um acompanhante, neste caso veio o Ricardo Neves, que por acaso é um treinador de clube. Que é o Ricardo Neves que foi contigo à Póvoa, inclusive esteve contigo. Sim, foi à Póvoa, foi a Bosnia também, foi a Sevilha, que certamente também este ano já tive em Sevilha, já tive em Bosnia também, já também ganhei a medalha. Tem sido ele que me tem acompanhado esta. O Ricardo. Muito bem, mas eu passava a dona Conceição. Agora vamos falar do filho Abílio. É um orgulho ter um filho como o Abílio. Claro que sim. Claro que é. E acho que é orgulho para mim, para os pais, e acho que devia ser um orgulho para os oliveirenses. E quando diz acha, sim, não é? Não sei, acho que... Pronto, acho que estes atletas não são vistos como qualquer outro atleta, porque não têm o apoio, são vistos como os coitadinhos. Sente isso? Sinto. E o que é que se pode fazer para minimizar? Acho que se devia apoiar mais estes atletas. Muita gente nem sequer conhece a modalidade. Se disser assim, ai, meu filho joga bóssio, o que é isso? As pessoas nem sabem o que é. Acho que isto devia ter mais... Divulgação. O Abílio já me disse que passa a maior parte do tempo no Porto. A Dona Conceição está em casa, mas está sempre atenta ao que o Abílio faz. Claro. E vai ver as provas? Não costumo ir ver muito. Fui ver algumas, mas não costumo muito ir. Também não, o Abílio fica nervoso quando vê a mãe. Não é só mãe. Familiares. Ou amigos, pessoas amigos, que. Pessoas mais chegadas, mexe contigo. Não, mexia mais antigamente, agora não. Agora não mexe. Agora já estou mais habituada, a concentração é outra, o trabalho é outro. Chega mais no início que eu jogava hoje. Não gostava muito, mas agora se for. Uhum. Mas não é frequente, também não me parece para.
Para convergir. Porque a maioria dos esportes e a maioria das pessoas pensavam exatamente o contrário. É que se tivesse alguém, podia-te motivar mais. Lá está, não é um desporto normal e por isso é que também tem as suas especificações. Dona Conceição, o Abílio sempre mostrou desde... quando é que ele começa a ter esta vontade de agarrar no bolso que lhe dá hoje o ser campeão? Para aí, agora tens 36, não tinhas 20. Tinha menos 20. Quando ele começou a se interessar por isso, teve uma terapêutica, que foi a Sueli, levou a um jogo de bolso à Val de Cambra. E nasce aí a paixão. E a partir daí foi quando ele começou a ir sempre, a treinar e assim, foi aí que ele começou a apaixonar-se por este desporto, foi a partir daí. Dona Conceição, por via do Abílio, tem certamente já uma noção diferente da maioria das pessoas, da Bócia. O que é Bócia para si também? Pronto, eu para lhe dizer o que é o Bócia para mim, não estou muito dentro do que é. Pronto, porque ele treina no Porto, as competições no geral são fora daqui de Oliveira das Meias, porque em Oliveira das Meias não tem. Pronto, sei que é um desporto para pessoas deficientes, que são deficientes, e é um desporto que ele gosta. Sempre o apoiou quando o Abílio começa nisto? Sempre. Sempre, porque ele até tem tido um bocadinho de... Como é que eu vou te explicar? Às vezes, eu vou deixar e tal. Ou assim. Seja, o estado de espírito às vezes diz, acabar com isto. Sim, mas é só o estado de espírito, porque o Abílio já anda nisto há 20 anos e é só somar medalhas. Mas ele agora há um tempo para cá, porque depois também a vida não tem sido fácil. Tenho o pai faleceu. E depois ele nessa altura começou a dizer que vinha para casa. Mas lá está, o estado de espírito, porque o Abílio continuou. Eu pegava na deixa e passava para a Dona Fernanda Almeida, penso que é assim. Dona Fernanda, ser amiga do Abílio não é difícil, certamente, e então, com estas características, ser amiga de um campeão, o que é? É um orgulho muito grande, assim, já, portanto, sendo campeão mesmo, para mim é um orgulho muito grande, porque o Abílio é uma pessoa muito carinhosa, muito meiga, muito dedicada às pessoas e acho que contagia a amizade a qualquer pessoa. Sendo campeão de Bócia é um orgulho muito grande, profundo, e a mãe dizia que ele, portanto, quando o pai partiu, só que ele agora tem uma estrelinha lá no céu, como ele dizia nas mensagens, que a estrelinha que estava a pedir por ele e que a medalha que era para o pai. Para mim, ouvir essas palavras é fundamental, é um orgulho muito grande. E o pai, antes de partir, dizia-me ele para eu olhar por eles, mas muito especial pelo Abílio. São palavras bonitas. Como amiga, Abílio, fala-me da prova que se vai realizar em dezembro. Penso que é... E depois equipes regionais. Exatamente, são regionais. Fala-me dessas provas. É uma época muito competitiva cá em Portugal. Vai servir também para treinar, para começar uma nova época, uma nova fase de preparação. Porque tudo isto tem um propósito. O Campeonato da Europa? Que é toque de 2020. Aham. Tudo isto tem... Ainda falo muito, não falo muito. Já falo pouco para os Paralímpicos, Tóquio 2020. Tudo isto é uma preparação para Tóquio 2020. Quanto mais estiver preparado, melhor. E os campeonatos é que há em Portugal também são muito importantes, que a competitividade também aqui em Portugal é forte, é dinheiro. Mas eu sei que a seguir... agora, essas provas, em dezembro, tu tens o Campeonato da Europa em Liverpool. Não, do mundo. Do mundo que vai decorrer em Liverpool. Eu vou. Qual é o teu objetivo para esse Campeonato do Mundo? Muito sinceramente,
e fazer o melhor possível. E o melhor possível passa por ganhar é complicado. Porque ganhar é muito difícil, não é fácil. Ganhar não é. Não é mesmo que eu ganhei há 7 anos atrás, quando fui campeão do mundo. Uhum. A competição é forte, é muito. Ainda temos os países asiáticos, que são muito fortes. E temos que contar com eles. Mas antes dessa prolina vai haver, certamente, provas internacionais que ainda não aparecem. Ainda não nos foi dito a quais é que a gente vai. Uhum. Porque a agenda nacional ainda não me julgou, ainda é muito cedo. Ainda agora acabamos a época. Pois, e já estamos a pensar. Já estamos a pensar. Mas, Bilo, tu dizias agora que tudo isto tem um propósito, que é preparar os Paralímpicos. Qual é a importância de um atleta ir aos Paralímpicos? Para nós termos a noção aí. Se eu for a Tóquio 2020, são os terceiros Paralímpicos que eu vou. Terceiro, portanto já que vais. Sim, já foi a Londres, já foi ao Rio e agora se for a Tóquio. E ir aos Paralímpicos é um combinado de uma carreira. Não é de uma carreira, é de um ciclo de 4 anos uh-huh. de um trabalho. Uh-huh. E toda a gente trabalha para isso. Como um voz, ou seja no ténis, seja no futebol. Toda a gente quer nos Paralímpicos. Na montra. No mundo, exatamente. Os Paralímpicos é a montra alta do desporto. E toda a gente quer lá estar. E eu quero lá estar. O meu objetivo agora é a Tóquio 2020, que lá que passa para fazer com que os que vêm. Claro. Antes dela, mas o meu objetivo é sempre Tóquio 2020. Vamos tirar a competição, vamos ficar a competição de lado. Ir a Tóquio e aos Paralímpicos, como tu vais e vais participar naturalmente, a sensação como pessoa é indescritível. Indescritível porque é encontrar culturas diferentes, pessoas diferentes. Tudo novo, é uma experiência única que já um atleta da segunda divisão pode transmitir a no jogo. E acho que quem é no desporto, acho que é uma coisa que tem como objetivo, chegar aos Paralímpicos ou aos Olímpicos. Acho que os Paralímpicos é... Ainda falta para lá chegar, mas já vi que trabalhas afincadamente para isso. Ainda não há nenhuma preparação para isso. Desde que acabou o Rio, estamos sempre... Então deixa-me pôr-te a questão de outra forma. Tu, neste momento, trabalhas com a tua dedicação, com o teu trabalho diário, para ir a Tóquio, estás sempre motivado. Ou seja, aquilo que a tua mãe dizia há pouco, que era, às vezes eu apetece-me, vou para casa, o Tóquio 2020 vai-te motivar. Tenho que me motivar porque se não houver trabalho, não vamos lá. Tem que haver certeza de trabalho. E o toque de 2020 pode exigir-me uma motivação, há que trabalhar para lá chegar. Senão, se não houver trabalho, não há tempo de 2020. Olha, para ser qualificado para Tóquio, tem que haver, há regras, certamente. É por objetivos, por pontos? Queres explicar isso, por favor? Sim, o que conta é o coletivo. O coletivo. Ou seja, nós conseguimos a medalha de ouro, é muito bom, uhum. Mas o voz, a seleção nacional é constituída por grupos. Tem um grupo, que é a equipa, tem outro grupo que é... É que eu para a VC4, que conquistou a medalha de ouro coletiva, e tenho o para a VC3, que é o pai que joga com o pai, que tem mais dificuldade. Uhum. Não conquistou geral. Não conquistou medalha nenhuma. Claro, quantas
quando, por exemplo, se a equipa tivesse ficado em terceiro lugar, era muito bom, que daria muito mais pontos. Mas o importante é ficar entre os primeiros 3, 10 lugares. Isso é muito importante. Tem de ficar em primeiro lugar, mas muito pouco tempo. Mas... Deixa-me perguntar-te quantos atletas vão para um campeonato desses, os Paralímpicos, por exemplo? De seleção. De quê? De Bósnia? Sim, de Bósnia não, de Portugal. A seleção portuguesa. A seleção é constituída por 10 atletas. 10 atletas. 10 atletas. Que se tem que qualificar. Não. Tem que se qualificar. E isso obedece a critérios? Quais são estes critérios? Às vezes, muito sincero. Muito. Mas deve ser por pontos? É por pontos. Quanto mais melhor que a gente ficar nas bolas que foi, melhor. Melhor, obviamente. Eu voltava à mãe do Abílio. O seu filho praticamente é de Oliveira das Mães, nascido e criado, costuma dizer. A dona Conceição já lhe disse um orgulho imenso. O que é que diz ao seu filho para ele ter vontade todos os dias de seguir? Porque ele, quando ele desanima, e eu digo a Bílio, tu sabes que a vida não é fácil para ninguém. Isso que tu estás a fazer é como seja o teu emprego. Tens que te motivar para isso. E tu, se vieres para casa, é mais complicado, porque é para estar todo dia em frente ao computador e chega a um certo ponto, cansa. E então eu faço por motivar sempre, não, nunca o obriguei, que foi o que eu já disse, nunca te obriguei a ir para lá, foi porque quiseste, e quando quiseres, vir, vens. Só que eu digo, pensa bem aquilo que tu vais fazer, para não ires fazer uma coisa que um dia te vais arrepender. Porque depois ele sabe que vem para casa, e ele está habituado lá no Porto, tem outra convivência, outro ambiente, depois vem para casa é para estar ali em frente a um computador. E uma semana é muito bom. Mas o problema é que são duas ou três semanas seguidas, ou quatro, e por aí fora. Pronto, e por aí é fora. Isso, é isso. Eu aproveitava também essa deixa da mãe. Bílio, vamos esquecer a Bósnia, o dia tem 24 horas, tens que dormir, e o resto? O que é que fazes? Quais são os teus tempos livres? Os teus hobbies? Como diz eu no posto, das 8h30 às 4h, com 5 horas estou a treinar. Estás a treinar? Saio e depois tenho uma vida perfeitamente normal. E o normal passa por quê? Ou estar com meus amigos, ou ter que fazer coisas básicas, e tomar um banho depois de treino, alimentar-me depois de treino. Se tiver que sair à noite, saio, tenho muitos amigos no posto. É uma vida perfeitamente normal. Normal. Deitas tarde ou não? Não. Não. Por hábito não deitas tarde? Faz o possível 9 horas antes de deitar-me. 9 horas? 9 horas. 9 horas. Agora de inverno está frio também, não é? Não, mas eu tento que no verão seja igual. Segues uma rotina e sentes bem com isso? Sim. Sentes bem. Voltando ali à mãe, o Abílio sempre foi assim também em pequenino, com rotinas certinhas? Quando era em pequenino, tinha rotinas dele. De ir para o infantário, depois do infantário foi para a escola, depois foi para a escola para a Ferreira de Castro, onde ele fez o 12º ano, e depois foi quando ele ia à recuperação, e depois aí foi quando ele encontrou essa terapêutica na recuperação, que o começou a motivar para isso, para ele sair de casa, para não estar em casa, ou a ver televisão, ou olhar para o computador. Ela começou a motivar para isso, para ele não estar em casa. Quando encontrou em Valcâmbra, que foi aí que começou tudo, pensava que o Abílio ia ser o campeão nunca, que é hoje? Nunca pensei que o Abílio chegasse ao que chegou, países que ele já... Visitou, foi, culturas, pessoas... Tudo, nunca pensei. Já disse que era um orgulho. O que é que deseja para o Abílio? Naturalmente o melhor, mas... Melhor. O que é que uma mãe pode desejar para um filho? O melhor de tudo. Que ele seja feliz,
É o que eu desejo mais, que ele seja feliz, que siga a vida dele e que procure ser feliz. Claro. Passamos aqui para, para a amiga do Ovidio, a Dona Fernanda. Uma palavra para o Ovidio, para que ele... Eu queria dizer uma coisa. Esteja à vontade. É assim, falando de Bolsa, que não é conhecido, eu fui campeão do mundo e quase um Libertadores. Eu lembro de ter havido aí uma notícia ou outra assim. Quase um Libertadores, mas nem soube que ele foi campeão. Embora que no Facebook eu procurava dizer que, agora fiquei orgulhosa dele ter sido ganhado a medalha de bronze, e penso eu, disse eu na minha mensagem, que o João Oliveira também foi um orgulho para os João Oliveirenses. Porque eu hoje estava a ver a televisão, que eu estava a acabar de dizer ao senhor, e estava a dar aquela modalidade do atletismo e da ginástica, e foram duas moças que foram campeãs daquele país. E foi dentro da televisão bastante tempo para entrevistá-las e entrevistar a família. E estes, assim como o Ovidio, ninguém se lembra. Por acaso, no ano passado, com o Presidente da República lá, a concorrer com o comentador, mas mais de resto nunca vimos o Ovidio na televisão, nada. E dá a mensagem, a notícia é rápido, não é nada. A gente está sempre com aquela expectativa para ver ali o Ovidio e não conseguimos ver o Ovidio. Só no ano passado é que vimos, pronto, mais vezes. Foi lá o Presidente da República, mas deste não se tem visto. Não, acho que não há aquela motivação como há outro esporte qualquer. Mas então eu aproveitava que deixar uma mensagem a quem de direito para... Acho que ao Presidente da Câmara, ao desporto, ao Presidente lá do desporto, que façam ver que eles são seres humanos, como eu e como outros qualquer. E é assim, e temos de pensar uma coisa. Há jovens perfeitos, quem dera, que é isso que eu digo a Bíblia, quem dera ter a sorte, a capacidade de ganhar estas medalhas como a Bíblia tem ganhado. Muito bem, eu fico aqui então. A Bíblia, eu vou acabar contigo naturalmente, acabar não literalmente, mas para que tu me digas o que é que vais fazer nestes próximos dias ou semanas para enfim, te preparares para as provas que aí vêm. Segunda-feira, às 5h30 da manhã, estou-me a levantar. 5h30 da manhã? 5h30 da manhã, estou-me a levantar para o Porto. Para o Porto. És para o Porto? Para o Porto. Para o Porto. Para começar a novembro. Uhum. Porque tenho mais uma manhã de férias. Dá para ter essas manhãs de férias. Foi complicado. Foi assim um bocado complicado, mas tive que ser. E comecei a treinar com a minha nova acompanhante que chegou. Vais ter nova acompanhante. Sim, uhum. Sim. O Ricardo vai jogar ali uma ponte para que eu não ficasse em ninguém. Porque a partir da segunda-feira vai começar mais um trabalho ainda mais alto. Mais intenso. Mais intenso. Que por vezes que pode ir até às 8 horas da noite. Por vezes. Ou seja, mais trabalho para alcançar outros objetivos. Sim, sim. E não é o mais trabalho que importa aqui. É a qualidade do trabalho em si. Porque agora não quer dizer que não houvesse antigamente, porque havia, mas agora vai haver muito mais qualidade e pode ser que com essa qualidade que as medalhas continuem a aprender. Muito bem. Ovidio, estamos quase a terminar. Tu queres deixar uma mensagem às forças vivas desta cidade para que olhem para a Bócia de uma forma diferente e também que olhem para ti, porque tu és um filho da Liberdade. O que eu posso dizer é que eu vou tentar sempre dar uma melhor para a Liberdade mesmo. Vocês já me reconhecem, o antigo presidente da Câmara que conhecia, este aqui ainda não me disse nada até hoje, vou ficar à espera. Já vem o número, espero que reconheçam, que não é só. Há mais atletas aqui em Oliveira, não é só como.
não sei os desportos mais habituais, se eu sei que vou dar sempre o melhor. Sempre que eu entro em campo é para dar o melhor e é para ganhar. Pode não ganhar, mas é sempre para ganhar. Sempre. Determinação é comigo. Sempre. Muito bem, Abílio Valente, 36 anos, natural do Oliveira de Zemeis, um atleta que tem dado muitas medalhas ao Oliveira de Zemeis. Dona Conceição também mãe, Dona Fernanda amiga. Foi esta a entrevista, eu agradeço a todos terem cá vindo e desejo as maiores felicidades para ti, Abílio, e sempre que necessitares a Zemeis FM e a Zemeis TV está ao teu dispor, disponho. Eu agradeço a todos a vossa presença, muito boa tarde e até à próxima. Boa tarde. Boa tarde. Boa tarde.